Trouxe sua pizza. Demorou demais. Eu estava quase sumindo aqui de tanta fome. O Norbit foi drenar um pântano, sei lá. É, ele foi mesmo mexer. Uma sujeira. Ele vai sujar as mãos legal. Vai entrar numa fria. Por que você tá me olhando assim? Cadê o Norbit? Drenando um pântano. Por que que tá fazendo essa cara pra mim? Ele tá lá no mato drenando um pântano, eu já te disse. Eu não sei de nada. Eu não sei de nada, tá bom? Ele foi se encontrar com aquela magrela bonitona. Eu acho que você é um troço. Não foi incluir isso. Nem importa. Ainda por cima ele mexeu no meu banco de novo. Que droga! Droga, Norbit! Ele me fez quebrar o banco. Do Norbit. Alguém aqui viu o Norbit? Quem? Estava comendo aquela bunda! Fugiu! Yeah.
pensar. Demorou demais. Eu estava quase sumindo aqui de tanta fome. O Norbit foi drenar um pântano, sei lá. É, ele foi mesmo. Uma sujeira, ele vai sujar as mãos legal. Vai entrar numa fria. Por que você tá me olhando assim? Cadê o Norbit? Drenando um pântano. Por que que tá fazendo essa cara pra mim? Ele tá lá no mato drenando um pântano, eu já te disse. Eu não sei de nada. Eu não sei de nada, tá bom? Ele foi se encontrar com aquela magrela bonitona. O nome de deve estar ficando maluco. Eu acho que o modelo é troço. Não foi por isso. Nem importa. E ainda por cima ele mexeu no meu banco de novo. Que droga! Droga, Nugget! Fez quebrar o banco. Rasputia, sabe que não pode entrar aqui. Que se dane, cadê o Norbit? Ih, eu não sei do Norbit. Alguém aqui viu o Norbit? Quem? Estava comendo aquela bunda! Fujam! Trouxe só pensar. Demorou demais. Eu estava quase sumindo aqui de tanta fome. O Norbit foi drenar um pântano, sei lá. Ele foi mesmo. Uma sujeira, ele vai sujar as mãos legal. Vai entrar numa fria. Por que você está me olhando assim? Cadê o Norbit? Drenando um pântano. Por que está fazendo essa cara para mim? Ele está lá no mato drenando um pântano, eu já te disse. Eu não sei de nada. Eu não sei de nada, tá bom? Ele foi se encontrar com aquela magrela bonitona. Eu acho que o mundo é troço. Não foi por isso. Nem importa. E ainda você me mexeu no meu banco de novo. Que troço. Droga, não. Ele me fez tomar no banco. Eu não sei do Norbit. Alguém aqui viu o Norbit? Quem? Estava comendo